da gente. É. Caralho, vamos ele chegou com 52, mano. 52, mano. Jesus, maluco. O que eu me tornei, maluco? Caraca. Pois é. Pois é. Tô aqui disputando pra chegar em quinto, cara. É muita decadência. Eu sei como é que é isso. Seja bem-vindo, Léo. Não, holandês, não, a gente tá muito longe disso aí. É, cara, ô, galera do tablet aí, manda uma mensagem pro Carrão se tiver no Face aí, ó. Eu mandei mensagem pra ele no Face, ele não respondeu não. Ele tava no Facebook lá, falei com ele, ele cagou. Então vamos lá, construction site de novo. Pô, só fico largando na Morte é Morgoth. Morte é ele. Vamos em cima todo mundo dele. Olha lá, já tô em cima dele, ó. Coisa mais insuportável de se começar, cara. Meu Deus do céu, olha o... Chupa 8 aqui já. Caralho! Ipa! Ficou no pós. Não. Ah, peguei o caminhão. Caralho, tá me jogando pra um lado, pro outro, pro um lado, pro outro. Puta que pariu. Ah, Léo Blade, viado. BG a grua. Olha lá, olha o holandês freando pra poder ativar o atalho, ó. Maldade, ó. Não pedi tarde. Ai. Não deu. Ah, o cara é bastante explodindo. O jogo me foge muito. Eu explodi no táxi, o jogo me tacou lá pra trás. Porra, Túlio. Eu fugi de um táxi, mas ele veio outro táxi eficiente e pegou do lado. Ah, mentira, Marcelo. Mentira, cara. Passou dentro do caminhão. Passei pelo caminhão, uma sorte agora. E agora? Agora também, tá eu vou ficar em cima. Ai, maldito táxi. É aquele que é gorjeta, pô. Aquele táxi ali eu pego sempre, cara. Aí, caralho. É pilastra. Ai, tá vendo? Alguém. Caralho, alguma coisa explodiu. Eu pensei que era um power play novo. E aí? Tudo bem aí, gordo? Mais ou menos. Faz o atalho, gordo, porra. Porra, abrir agora. Quanto é o maldito. Ah, já bati no atalho. Sai, carcaça. O atalho não abriu, cara. Caraca, deu pra jogando meu carro pra cima. E o Léo saiu do atalho. Não, o único que conseguiu aproveitar o atalho dos outros foi o holandês safado, esse europeu aí de merda. Não seja invejoso, pô. Não é invejoso, a raiva é que eu abri a porra do atalho e não consegui entrar nele. Eu tive que jogar uma âncora pra entrar, porque não tava entrando não, mano. Já tinha passado já do atalho, freiei, voltei. Quem é o primeiro? Chupa rola. Ah, meu carro bateu sozinho, cara. Ah, gordo viado. Caralho, mano, odeio esse moleque. Desculpa, mestre, você que me ensinou assim. Filha da puta, Léo. Preciado. Ai, que caiu do atalho. Puta, que idiota. Ai, mas eu tinha que jogar pra fora do atalho de novo. Caralho. Agora eu consegui. Ah, eu bati dentro do atalho. Eu também. Fiquei com inveja do Lula. Caralho. Eita, bateram ali na frente, ó. Sai, Morgoth, sai, Morgoth, sai, Morgoth. Caralho, o carro do compadre tá voando aqui. Porra, tá tudo lagado essa porra. Chupa 8 do ano. Caralho, tá, exatamente. Caramba, que briga aqui, ó. Caralho.
Caralho, a briga feia por um quarto lugar, mano. Nossa. Olha só, meu, olha lá. Porra, caralho, bati no atalho, cara. Puta que pariu. Puta que pariu, mano. Vem, holandês, vem. Morte ao Zé. Vem. Morte ao Zé Blaze. Isso aí. Isso aí. Porra, Marcelo, porra, Marcelo. Grande da frente. Grande da Caralho, que porra, mas o maluco tem litro no carro, não é possível. Eu falo, cara, tem um pessoal aí que tem uma aceleração muito estranha. Ah, caralho, como? O cara tava metendo drift daí lá de cima. Bom, o detalhe é que o Vampire ficou no barco e tá aqui na minha frente já. Pô, mas eu caí no finalzinho do barco. Vai, jogo. Ah, foi mal, filho, galera. Eu nem pra sair, mano. Ainda peguei o Suga 8 ainda. Vai, Túlio, usa o atalho. Alguém usa o atalho. Não tenho, cara. Eu sou gordo, mas gordo safado, mano. Tu não usou o atalho dois segundos, mano. Vai. Foi. Quebra a porta, bota alguém aí, cara. Tem que ter a porta quebrada. Também acho. O Suga 8 fechou ali só pra poder usar a ponte, não. Ele tinha se freado todo ali pra poder ativar a ponte. Fez a primeira volta épica e aí fez uma... Vai dar, deu, porra! Deu não. Ah, não. Quem veio quebrar essa porra? Alguém abre essa merda? Vampire foi pra fora da pista. É, eu vi. Em cima de mim, cara. Fudi eu mesmo! De novo, Cagrua! Porra, tô em último! Caralho, eu vou quebrar esse jogo, eu vou jogar essa porra, então. Atalho maldito. Última volta, mano. Puta que pariu. Caralho, por que vocês não quebraram a porra da ponte? Puta que pariu. Se eu tivesse lá, vocês tinham quebrado. Porra. Ai, tu já passou. Eu peguei um embalo no atalho do holandês, eu passei todo mundo, cara. Eu vi, eu tava em terceiro. Olha só, meu, do quarto, do terceiro até o sexto, do sétimo. Cara, eu tava em sexto, holandês, eu cheguei no terceiro ali, graças àquele atalho. Não, o que eu tô falando, olha só, o terceiro, um em cima do outro. E aí, gordo? A gente entende, gordo, não esquenta não. Tá chegando a hora. Passou! 99, holandês! Bem-vindo! Caralho, voltei pra 90, mano. Porra!
Obrigado, obrigado pela, atenção. Eu sei que vocês sentiram minha falta. Até meu ex. Ah, vocês são um bando de viados. Cara, eu acho que acertaram mais 5 gruas no gordo, cara. Eu ataquei 3 e as 3 acertou. Teve uma que eu joguei ali na do, no, na do barco. Ele tinha acabado de nascer, a gruma pegou ele de novo. É, ele se fudeu que a primeira ele jogou em mim e ele mesmo tomou. O gordo agora, inclusive, ele vai abandonar a faculdade, vai assumir a construção civil agora, vai trabalhar na obra. Muito engraçado. A gente entende. Cara, eu assim, eu não me estresso em perder. Isso não me estressa não, o que eu me estressei foi de ser roubado descaradamente. Aí eu fiquei puto e desliguei mesmo. Saí mesmo. Também não liga de perder não, pô. Então, perder não me estressa, bater não me estressa. O que eu fiquei puto foi ver o Marcelo batendo atrás de mim e nascendo na minha frente. Acontece. Explique se você quer quando é o jogo do demônio, tá? Porra. É essa fase até, né? Yeah. Essa fase, marca o bombote, tá? Uma gorda na minha frente. Eita, duas bundas gordas na minha frente agora. Vai, Léo, coloca peso nesse carro aí. Pisa no pedal, porra. Cagai. Opa. Caralho, vai. Marcelo ficou. Quem foi em primeiro que eu não consegui pegar no, Power Play? Boa. Daqui a pouco a gente acha uma grua. Gostou do caminho? Ah, que merda. Bati na parede. Peraí, que tá no ponto, pô. Parei inconsequente pra caralho. Para, porra. Você não, Morgoth? Com certeza. Para, mãe. Pô, parece que eu tô jogar ontem. Tchau, Túlio. Nada, cara. Essa porra que estrela dos loucos. O caminhão passou longe de mim. O caminhão da. Morgoth vem que vem, né, Morgoth? Mas mesmo assim eu fiz o trajeto, o traçado, né, senão... Na hora... Eu fiz pelo lado que eu te falei, aí eu saio lá na frente, vê qual explosão que você faz. Tá bugado pra porra, mano. Lá no cu. Não com bugado, não. O caminhão no meio da frente, no meio da rua, mano. Lisa. Nossa, eu não vejo, eu não vejo. Vamos chegar.
Não, não chega. Não consegui passar o gol. Não foi dessa vez, Mogote. Foi feio, uma vez o Mogote sabia. Ele conseguiu bugar meu carro, o cara foi embora. Não, ele explodiu o bug. Porra, 99, tá satisfeito? Vocês estão campeados de filha da puta. Ai, ai. Ô, gordo. Eu só tenho uma coisa a dizer. Seja bem-vindo. Galera, eu vou jogar minha última aqui, tá? Opa! Essa é minha fase, hein? Essa é minha fase, hein? Esse vocês não derrubam. Então, Boff, é um joguinho ao estilo Castlecraft. Só que tem elementos de RPG misturado também. Você cata arma, cata roupa. Só que é tipo assim, a história é a banda de punk rock que morreu, volta à vida num apocalipse. Interessante. O joguinho parece ser foda, tô pensando seriamente em comprar. Tudo que é zumbi é bom. É single, como é que é? É multiplayer, pra 4 jogadores. Ai, caralho. 800. É, só o Tartaruga Ninja já vai ser do céu. Ele é que nem aquele que... o Cristo? Qual? O Cristo Alliance. Nunca joguei isso aí não, cara. Vamos, Pairo. É o... de RPG. Tu vê de prima. É 2D. É tipo Castle Crash mesmo, é muito parecido. Tem, só que tem cinco classes no jogo, tipo, cada instrumentalista é tipo uma classe. O vocalista é o berserker, o baterista é o tanque, o baixista ou o guitarrista, não tenho certeza qual, é o mago e tem o xamã que cura os coleguinhas. Entendi. O jogo parece estar muito maneirinho. Ah, não deu pra abrir. Boa, agora vamos jogar pro lado. Tá pro lado. Que nem você faz toda hora comigo, mano. E ela ficou. Pouco tempo. Ou não, mano. Mas vem o avião maldito. Merda! Ih, não vai dar pra eu pegar o atalho. Vem, Léo. E aí, meu pai, você acalmou? Eu fui levar minha esposa no... pra pegar o ônibus no trabalho. Ah, os caras falaram que vocês ficaram irritados? Falaram que o meu pai deu rei. Eu já tava na hora do também. Mano. Ele tinha saído porque tinha ficado puto, só disse tchau. Falou só isso? Só não, mas na verdade foi só isso que eu falei, só que já tava em cima da hora já. Mano, que pena, cara. Primeiro direto, daqui a pouco quinto, 29º. Ô, atalho, cara. Eles mudam a roda. Caralho, o bode é um jato, tava nem pra pegou o jato, velho. Ah, eu tava vindo pra cá, mano. Vou jogar nessa puta. Pegou a ponte. Bora, Léo. Bode 747. Ainda fiquei último nessa porra, cara. Atalho escroto. Cara, atalho escroto. Vocês me fuderam 5 vezes. Boa, Morgoth. Parabéns, amigo. Parabéns, amigo. Parabéns, cara. Tomar quebrou aquela porra daquela vida que me fez. Parabéns, caralho. Não, caralho. Não fode, porra.
Quebrou a pista de correr pra cá pra ganhar. Ih, porra. Deu tilt. Ficou tão revoltado que o fone dele ficou até cortando. É, meu. Deu tilt. O Morgoth ficou pé da vida. Parabéns, eu tô me fuder ali bonito. Você ainda apareceu na minha frente, esquenta não. Não, já vi ele 42. Foi porque eu abandonei, pô, a corrida. Eu já vi ele 42 e depois chegar em úzimo. Eu gostava do vocal do Hans Katana. Eu vou correr de picape na próxima. Qual? Aquela picape do pacote? Vou correr com a picape bugada aqui. Foda-se. É que ela corre pra caramba. Corrida só de carro classe B. Quero ver alguém ganhar com os carros no primeiro carro. Eu acho que a gente tem que correr sem Porsche. Eu não acho. Ó, oh, vamos eu correr concordo, com aquele primeiro carro? Só pra zoar, só. Sem carro de DLC, sem carro de DLC. Sem Porsche e sem carro de DLC. Ei, vamos correr com aquele carro lá, o primeiro carro do jogo? Só pra zoar, só. Não. Ah, tá vendo? Não, é só pra zoar, pô. Porra, pô. Léo na minha frente. O Léo tá aí, né? Tá tudo quietinho, achei até que tinha ido embora já. Tentou, mas não conseguiu. Porra, não para de tirar tudo. E eu que usei a grua em mesmo. E eu que vim com os pontos do lado da grua. Esse daí é um campeonato de quem é pior? Mas ainda pode ser amarrado. Ele pulou aí, até seu, cara. Não, esse daí eu vou dar pro Vampire e Morgoth, ó. Vampire e Morgoth. O quê? Fala aí. Ah, me espiaram na pilastra. O que foi, Holandês? Entendi. Fala aí. Tá, calma aí. Ah, tudo. Ué, tu bateu, eu. Ele bater de cara na parede aqui. Quem marcou o airplay aí, pô? Vai ativando essa porra. Caralho. Vamos lá de táxi, vai. Só tem um que vocês não vão conseguir usar. Esse aqui, ó. A gente faz o possível pra usar um antes. Eu vi. Meu Deus, isso é o máximo. Tomei. Eu também. Batendo sozinho. Quando o Morgoth falou, então, meio, eu falei assim, eu também, aqui, ó. O Alphonse tomou, mas ele já tá em primeiro aqui, o safado. Eu fui embora. Ah, não acredito. Ah, caralho, que porra é essa? Tacaram o caminhão no meu corpo, velho. Aí geralmente passou, caralho, durou barato, mano. Aí, vai cair de novo. Ah, quero jogar mais um jogo pra mim, então. Ai, caralho. Só penso pelo lado político, porque é o melhor treinamento. Você vai ter, vai chegar na campanha, vai ficar mole.
Vai ter metade de dificuldade que aqui vai ter. Fala, Vampire, quer fazer reta de merda, caralho, também? Deu um segundo aí, completou. Não? Não? Eu, pai. Morgoth chegou em primeiro e em segundo. Caralho, os trancos barrancos lá. Eu digo a mesma coisa invertido. Ai, caralho. Os trancos e barrancos eu vou descer. Mais aos barrancos do que aos trancos. Ai, Deus. Eu vou continuar jogando com o Porsche, eu vou aprender a jogar com essa merda desse cara. Nem que... Nem que fique com 99, né? Eu vou com 99, mas eu vou.